O presidente Jair Bolsonaro decretou luto oficial no país de um dia em razão da morte de Dom Luiz de Orleans e Bragança, que chefiava a Casa Imperial do Brasil desde 1981 e era descendente da família real que governou o Brasil sob o sistema monárquico até 1889. O príncipe Dom Luiz de Orleans e Bragança morreu nesta sexta, dia 15, aos 84 anos. Cumprimos o doloroso dever de comunicar o falecimento de Sua Alteza Imperial e Real, o príncipe Dom Luiz de Orleans e Bragança, chefe da Casa Imperial do Brasil, ocorrido neste dia 15 de julho, na cidade de São Paulo, aos 84 anos de idade, anunciou o perfil oficial do secretariado da Casa Imperial do Brasil no Twitter. O chefe da Casa Imperial estava internado no Hospital Santa Catarina, em São Paulo, desde o dia 9 de junho. Inclusive, no, dia, no último dia 8, foi informado que seu caso era irreversível. Primogênito dos 12 filhos de Pedro Henrique de Orleans e Bragança e de sua esposa Maria da Baviera, Dom Luiz nasceu em 6 de junho de 1938. Ele nasceu no sul da França, gente. Sete anos após o seu nascimento, em maio de 1945, com o fim da Segunda Guerra Mundial, a família imperial voltou do exílio imposto após a proclamação da República residiram então no Rio de Janeiro até que em 1951 transferiram-se para o Paraná. Em 1967, após se formar engenheiro químico na Alemanha, Dom Luís se instalou em São Paulo, onde permaneceu até a data de sua morte. O príncipe não teve filhos e nunca se casou. O sucessor do posto de chefe da casa imperial é seu irmão, Dom Bertrand. Casa de Orleans é, é a, a posição de uma espécie aí de sobrenome, não é? E a casa de Orleans é fruto do casamento entre a princesa Isabel, filha de Dom Pedro II, e o príncipe Gastão de Orleans, e membro da família real francesa. Como Pedro II foi deposto em 15 de novembro de 1889, quando a República foi proclamada, gente, nenhum membro da casa chegou a reinar sobre o Brasil. E, e depois de toda essa anarquia que o Brasil viveu com a corrupção ao longo dos últimos anos, não é? enfim, muita gente é, revigorou o sentimento de respeito à monarquia, à família imperial, não é? E até a, a Dom Pedro, é, por, porque muita coisa falhou no Brasil após a proclamação da República e falhas que permanecem, inclusive, até os dias atuais.